A gente começa falando que no final de semana o Partagem Shopping Mossoró realizou um dia inteiro de ações voltadas para as mais diversas áreas da saúde, cidadania e entretenimento. Quem passou pelo Partage Shopping no último sábado teve a oportunidade de desfrutar das ações do Partage Day. Essa é uma ação nacional promovida por todos os espaços comerciais da rede. O Partage Day ofereceu diversas ações gratuitas envolvendo a saúde, o esporte, a cidadania, sustentabilidade e diversas promoções que contempla todas as idades. É a primeira vez que a empresa está fazendo essa ação, né? A gente chama de Partage Day, porque é um dia em que todos os seus 12 shoppings estão mobilizados a promover e trazer ações voltadas para o nosso consumidor, para o nosso público, sejam ações sociais, né? Como, por exemplo, ações de vacinação junto ao Ministério da Saúde, sempre em parceria com os órgãos públicos e outros parceiros, como, por exemplo, a gente tem um polo, né, de adoção de pets, também de vacinação de pets, entre outras, né, com faculdades como a UNP, enfim, diversas ações. Nos espaços reservados para a saúde, um dos mais disputados foi a área de vacinação. Aqui foi o pontapé inicial para a vacinação contra a influenza no município. Diante da dificuldade de ter profissionais suficientes para estar abrindo as unidades básicas de saúde nesse final de semana, nós montamos a estratégia de estar chamando esses profissionais para estar abrindo aqui num ponto de vacinação no Partagem. Foco principal com relação à campanha da influenza. O Ministério da Saúde, ele tinha previsão, geralmente, de iniciar essas campanhas em abril, mas esse ano já tinha divulgado que ia ser no dia 25 de março. Porém, as doses chegaram. E as doses chegando no município, o município recebendo, ele tem autonomia de iniciar. Então, Mossoró é a primeira cidade do estado a iniciar a vacinação. Então, neste sábado, nós realizamos a vacinação para os diversos grupos prioritários. Outro ambiente bem bacana e que chamava bastante a atenção foi esse para a adoção animal. Gatinhos e cachorros esbanjavam beleza e simpatia à espera de um tutor ou tutora. O Partage já é um parceiro nosso, já tem alguns anos, né? A gente faz essas campanhas 2 a 3 vezes no ano. Eles abraçam muito a causa da gente, a gente traz os animais, eles dão todo o suporte. Eu sou muito grata e muito fã do shopping por isso. E a campanha, ela é feita por nós, voluntários, né? Em torno de 15 voluntários. A gente trabalha muito para que consigamos tratar os animais, disponibilizar eles para adoção. E não podemos esquecer de destacar a troca de mudas por quilos de alimentos em parceria com a UFESA e a entrega das tampinhas plásticas coletadas desde janeiro para o coletivo Lixo Zero. Esse é um projeto, né, que é de autoria do vereador Tony. E dentro desse projeto, várias instituições a nível de Mossoró estão participando e atuando. Contribuir, né, com a saúde dos animais, né, e bem-estar desses animaizinhos que tanto precisam da nossa ajuda. E para animar ainda mais essa festa, o Grupo TCM realizou diversas ações comerciais para festejar os seus 5 anos de funcionamento dentro do shopping. Muito bom, muito animado aqui, as pessoas parando para a nossa cancela premiada. Muitos prêmios na loja da TCM. 5 anos de festa por aqui, Partage Day. 5 anos da TCM, muitos brindes para você que está chegando aqui.